Doña. Eita, Lani, já está cuidando aqui. O casinho de oliveira. Ergui o muro. Agora tem que arrumar a bagunça que vocês fizeram aqui, né, Lani? Minha garagem. Aqui improvisei um canil aqui, né? A Lani Lani. A Lani Lani. A Lani Lani. Olha os dois aqui. O Lene e o Johnny. Johnny Cabeçudo. Lene. E a cidade. Né? Meus pratinhos.